Acompanhamos seu crescimento, vibramos a cada nova etapa, guardamos para que ela tivesse tudo o que acompanhamos seu crescimento, vibramos a cada nova etapa, outros sonhos se materializaram e hoje podemos ver Uma boa noite a todos. Estamos começando mais um webinário. Uma boa noite a todos. Uma boa noite a todos. Estamos fazendo um teste de áudio. Estamos começando. Uma boa noite a todos. Estamos fazendo um teste de áudio. Eu desliguei o microfone. Então, uma boa noite a todos mais uma vez. Estamos começando mais um webinário e o tema desse mês é preservação da fertilidade e, em especial, congelamento de óvulos. Nós estamos fazendo aqui um teste de áudio e gostaria que, se vocês estiverem ouvindo bem, que vocês dessem um ok. Aqui embaixo, na tela de vocês, tem um chat e nesse chat você consegue enviar dúvidas ao longo do webinário e, ao final, é claro, a gente vai ter um espaço para perguntas, tá? Está vendo aqui, olha, teste de áudio. E se vocês estiverem ouvindo, por favor, deem um ok aqui no chat, aqui embaixo à esquerda. Tá? Então, o assunto de hoje é criopreservação da fertilidade. Nós estamos aqui com o Dr. Paulo Galo, que vai passar para vocês aí algumas informações a respeito das técnicas de congelamento de óvulos e embriões.
Obrigado, Adriana, pelo. Então, parece que o som está chegando bem aí para vocês. Então, uma boa noite, doutor Paulo. Boa noite, é um prazer estarmos aqui de novo, para podermos conversar com vocês e depois, ao final, tirar dúvidas sobre esse assunto, que é um assunto muito interessante, vulgarmente chamado de congelamento de ovos, que nós chamamos de criopreservação da fertilidade. E o que significa a criopreservação da fertilidade e qual a importância de efetuar a criopreservação da fertilidade? Desde a década, no final da década de 60, dentro da pílula anticoncepcional, a mulher pôde separar sua vida sexual da sua vida reprodutiva. Com isso, a mulher pôde ingressar mais no mercado de trabalho, se dedicar mais à sua vida profissional, e isso, a consequência disso foi que as mulheres passaram a engravidar mais tarde, deixar a gravidez para depois dos 30, 35, 40 anos. E isso acaba gerando um risco maior dessa mulher ter dificuldade para engravidar e no futuro ser um casal infértil. E por que isso? A mulher já nasce com o número de ovos que ela tem que ter. A mulher não produz mais ovos depois que ela nasce. E com a idade, o número de ovos vai diminuindo e a qualidade desses ovos também vai diminuindo muito. Por exemplo, a chance de uma mulher de 30 anos engravidar numa relação sexual é de 20% ao mês. Aos 40 anos, essa chance já caiu para 5% ao mês. Aos 42 anos, é de apenas 2% ao mês. E a partir de 44 anos, é de 1% ao mês. Na próprio tratamento de fertilização in vitro, a chance de engravidar numa fertilização in vitro aos 60%. Aos 40 anos, é de 20%. Aos 42 anos, de 10%. Aos 44 anos, já é de 2%. E a partir de 45 anos, é menor que 1%. Além da taxa de gravidez, das chances de gravidez diminuírem, com a idade, a mulher vai ter um risco maior de ter abortos ou de ter neném com problemas. O risco de ter um abortamento espontâneo, quer dizer, perder uma gravidez, aos 30 anos é de 10%. Aos 40 anos é de 20%. Aos 44 anos é de cerca de 35% a 40%. E o risco de ter um neném com problema genético, um problema cromossômico, para ser mais exato. E a principal alteração cromossômica é a síndrome de Down. O risco é 1 para 2.000 aos 60 anos, aumenta 10 vezes, vira 1 para 200 aos 40 anos, aos 42 anos é 1 para 50 e aos 44 anos já é 1 para 5. Então, com a avançar da idade, a mulher tem menos chance de engravidar, quer seja espontaneamente, quer seja com as técnicas de reprodução assistida. Quando engravida, tem uns 3 a 4 vezes maior de sofrer um aborto espontâneo. E quando não sofre aborto espontâneo, tem um risco maior de ter um neném com uma síndrome cromossômica. O mais comum é a síndrome de Down. Então, com esse ingresso na mulher, no mercado de trabalho, e postergar a gravidez para uma idade mais avançada, muitas dessas mulheres podem vir a ter dificuldade para engravidar e a preservação da fertilidade está aí para ajudar essas mulheres. Outro caso também muito comum são aquelas mulheres que são acometidas por doenças, principalmente doenças oncológicas, que vão ser a quimioterapia ou radioterapia pélvica, que também tem um risco de 50% de ficarem infertas. Sem contar também as que vão ser submetidas a cirurgias na pelve, que podem ter o risco de perder os ovários ou de reduzir o tamanho dos seus ovários, podendo também aumentar o risco de infertilidade. Então, a criopreservação da fertilidade é um tema bastante atual, que vale a pena a gente conversar para vocês poderem entender e saber indicar também, conversar com as pessoas sobre a possibilidade que hoje nós temos de preservar esses óvulos. Quando você criopreserva os óvulos, você mantém a chance de engravidar que os óvulos tinham na idade em que eles foram congelados. Então, se a mulher tiver 50 anos, mas os óvulos foram congelados aos 30 anos, numa fertilização in vitro, ela vai ter 60% de chance de engravidar se ela ainda tivesse 30 anos. Então, a primeira coisa que a gente tem que entender é o que é preservar. Então, preservar significa salvar, guardar, conservar, deixar vivo ou de deterioração. Então, o termo criopreservar é preservar com temperaturas baixas, através de congelamento, para manter a qualidade desses óvulos quando essa mulher precisar usá-los. E qual é a definição, então, de preservação? A gente chama criopreservação ou crioconservação um processo onde células e tecidos são preservados através de congelamento em temperaturas. A gente usa temperaturas de menos 190
degrau, que é o ponto de ebulição do nitrogênio. Isso não é uma novidade. A criopreservação de órgãos e tecidos não é uma novidade. Desde 1940, o biólogo fez Jean Roscan, já conseguiu descobrir que o esperma de animais podia ser conservado no frio. Em 1953, nós temos o primeiro relato de gestação após descongelamento de sêmen. A partir de 1960, com a chegada, com a invenção dos crioprotetores, isso permitiu que essa eficácia dessa criopreservação aumentasse. O que, que são os crioprotetores? Os crioprotetores são substâncias que são usadas para retirar o líquido da célula, evitando o dano dessa célula no momento do congelamento. Por quê? A água dentro do tecido celular pode virar gelo, e quando vira gelo ele vai se expandir e pode destruir essa célula. Tá? Então, com a chegada dos crioprotetores, com o desenvolvimento dos crioprotetores na década de 70, a criopreservação de tecidos e células melhorou muito seus resultados. Em 1983, já tivemos um primeiro relato de gestação que ocorreu após o congelamento de um embrião humano. Essa gestação, infelizmente, foi um abortamento espontâneo, com 24 semanas de evolução. No ano seguinte, na Austrália, em 1984, nós tivemos o nascimento do primeiro bebê proveniente de um embrião congelado. Agora, o congelamento de embrião espermatozoide, então, como vocês podem ver, já se iniciou na década de 70, década de 80, e vamos congelar óvulos. O grande problema é que o óvulo é uma célula grande, com muito líquido, e as técnicas de congelamento antigos, que era o congelamento lento, tinham um resultado muito ruim. Nós perdíamos mais de 50% dos óvulos, quando os óvulos sobreviviam ao congelamento e descongelamento, a taxa de óvulos congelados pela técnica de congelamento lento era muito baixa, muito menor do que as taxas com o congelamento atual. Então, com a chegada de uma técnica nova, que de 10 anos para cá, que é a técnica de vitrificação, nós conseguimos que os óvulos congelados resistam bastante ao processo de congelamento e descongelamento, recuperando 90% a 95% dos óvulos, e os resultados em termos de chance de gravidez são muito semelhantes. A gente consegue a mesma taxa de gravidez com óvulos frescos quando usamos esses óvulos congelados pela técnica de vitrificação. Por essa razão, somente em 2012, e que a Sociedade Europeia, em março, e depois a Sociedade Americana, em outubro de 2012, começou a aceitar a técnica de criopreservação da fertilidade por congelamento de óvulos como uma técnica não mais experimental, e sim uma técnica que pode aplicar. Então, de 5 anos para cá, nós temos uma técnica com bons resultados que pode ajudar a preservar a fertilidade da mulher que assim precisar. Tá? Então, como eu falei anteriormente, a grande dificuldade do congelamento de óvulo é devido à característica específica do óvulo. O óvulo são células únicas que são capazes de ser fertilizadas e conseguem, a partir dessa fertilização, fazer um desenvolvimento embrionário, que vai terminar num ser vivo, no nosso caso, um ser humano. Começa de uma célula, que é o óvulo, junto com o espermatozoide. Por ser muito grande e complexa, e ter uma relação de volume, superfície de volume muito diminuída, era muito instável, e na hora do congelamento, ocorria exatamente isso que a gente comenta, de formação de gelo intracelular. E essa formação de gelo intracelular acaba destruindo os microtúbulos e microfilamentos do óvulo. Com isso, a gente perde esses óvulos quando congelado e descongelado. Tá? Então, todas essas dificuldades fizeram com que, até 5 anos atrás, nós não conseguimos resultados muito bons com congelamento de óvulos, pela técnica de congelamento lento. E por isso não era uma técnica que a gente divulgava muito, que a gente incentivava muito. A técnica antiga, como eu já falei, é a técnica de congelamento, em que você vai congelando aos pouquinhos, numa velocidade de 0,3 graus Celsius por minuto, até chegar a uma temperatura de menos 80 graus. Depois disso é que se introduzia os ovos no material de nitrogênio líquido, e levava 3 horas e meia, 4 horas para conseguir congelar o ovo, com resultados muito ruins. Com o advento
Davi, se fixar essa técnica de congelamento atual, que temos bons resultados, o congelamento é super rápido, numa velocidade de menos 2.500 graus Celsius por minuto, levando a um congelamento, uma vitrificação em 1 minuto. E pela técnica de vitrificação, o material biológico passa diretamente do estado líquido para um estado chamado estado de geomorfo, sem formação de cristais, sem a formação de gelo intracelular e sem a destruição do citoplasma do óvulo. Tá? Com isso, a gente conseguiu resultados bastante promissores e hoje a gente tem essa capacidade de preservar a fertilidade. Tá? A gente compara. A maioria dos estudos de congelamento lento, a gente via, seria em 2014, até 2014, as revisões de congelamento de óvulos com congelamento lento tinham um resultado muito pobre. Como eu falei, 80% dos óvulos existiam, a taxa de gravidez era pelo menos 5 vezes menor do que com óvulos frescos. Tá? Lógico, a gente sabe que a idade da paciente é fundamental para o resultado. Quanto mais velha a mulher, menor a taxa de gravidez quando se faz a fertilização in vitro. Então, é importante também a gente, quem quiser preservar a fertilidade, congelar ovos. Quanto mais jovem essa mulher congelar ovos, melhor vai ser a chance dela engravidar depois quando utilizar esses ovos. Tá? Então, comparando aqui o congelamento tradicional com a vitrificação, quer dizer, congelamento lento com a vitrificação, enquanto o congelamento lento você levava até 120, mais 120 minutos, muitas vezes até 4 horas para congelar, na vitrificação a gente leva menos de 15 minutos. No congelamento lento, havia cristalização de gelo, com a vitrificação não dá. Não tem essa cristalização. Havia muito dano mecânico no congelamento lento e pouco ou nenhum na vitrificação. O congelamento lento necessitava de máquinas grandes, que ocupavam muito espaço no laboratório, a vitrificação não necessita. Tá? E os custos eram muito mais altos com congelamento lento e muito mais baixos com a vitrificação. Então, a partir da vitrificação, a gente passou a ter taxas de gravidez semelhantes às observadas com os óvulos frescos. Então, aqui são vários trabalhos mostrando que os óvulos criopreservados, depois que eles são congelados, eles podem ficar o tempo que for necessário, não tem diferença de ficar um mês, um ano, 10 anos, 20 anos, quando eles vão ser descongelados e utilizados para ação e transferência embrionária, as taxas de gestação são muito semelhantes, usando óvulos frescos ou óvulos criopreservados de vitrificação. Aqui são mais trabalhos mostrando os resultados bastante semelhantes com os óvulos frescos e os óvulos criopreservados. Então, hoje, isso é uma realidade. Hoje, ninguém mais discute que a vitrificação de óvulos permite uma preservação da fertilidade segura com resultados compatíveis e semelhantes aos óvulos frescos. Tá? Então, a técnica de vitrificação serve para quê? Então, a gente pode fazer o que com essa vitrificação? Preservação de gametas, que gametas são os óvulos espermatozoides, preservação de embriões, que já era boa, congelamento de embriões já era boa, com congelamento lento ficou melhor ainda com a vitrificação, e também, ainda experimental, preservação de tecido ovariano e tecido testicular. Seria naquele caso de meninos e meninas que ainda não atingiram a adolescência, que não o homem, o menino que ainda não consegue colher espermatozoide com masturbação e a mulher que ainda não ovula, que a gente pode retirar cirurgicamente pedaços do tecido ovariano, do tecido testicular e criopreservar. Essa técnica é considerada experimental porque os resultados ainda não são muito satisfatórios. Mas acredito que em pouco tempo isso já vai ser possível. E para que serve isso? Principalmente em casos de câncer em crianças e adolescentes que ainda não tem como congelar óvulos ou espermatozoides. Então, a gente usaria o congelamento do tecido ovariano e do tecido testicular. Então, a criopreservação tem basicamente como objetivo postergar a gravidez, mulheres que não pretendem engravidar num espaço médio ou curto de tempo, por motivos quaisquer que sejam, ou por motivos sociais, não compõem o princípio encantado, ou porque ainda está querendo, antes de engravidar, construir alguma coisa na sua vida profissional ou pessoal ou financeira, que pretendam engravidar depois dos 35 anos. Então, elas podem congelar óvulos para não diminuir a sua chance de engravidar no futuro.
e também para garantir a fertilidade em mulheres que vão sofrer esterilidade iatrogênica, ou por quimioterapia, por exemplo, ou por algum procedimento cirúrgico. Né? Então, os motivos, logicamente, a ausência de parceiros, no caso de fertilização in vitro, que o marido vai estar fora, o parceiro vai estar fora, ele pode deixar o espermatozoide na clínica, criopreservado. Depois de bitesticulares, no caso de desejo de atrasar a maternidade, ou por fatores profissionais, ou por falta de parceiro. Nos casos do homem que vai fazer vasectomia, por exemplo, ou que vai fazer tratamento oncológico, também podem congelar os seus espermatozoides. Tá? Também existem outras aplicações de congelamento. Aquelas mulheres que usam os ovos, que estão com baixa reserva ovariana, a gente pode fazer acúmulo de ovos, fazer vários estímulos e ir congelando os ovos até a gente juntar um número de 15 para fazer o tratamento de fertilização in vitro. O congelamento também serve para a gente efetuar banco de ovos para doação de ovos. A gente sabe que tem mulheres que não produzem ovos e precisam usar ovos doados de outras mulheres. No caso também de mulher que produz óvulo demais num ciclo de fertilização in vitro ou embrião demais, que não vão ter eles nesse ciclo, eles podem congelar o óvulo ou congelar esses embriões excedentes. Naquelas mulheres que têm a chamada síndrome do ovário policístico, elas têm um risco com alteração no processo de fertilização in vitro, chamada síndrome de hiperestímulo ovariano. O que é a síndrome de hiperestímulo ovariano? Quando essa mulher produz óvulo demais, eles aumentam muito, e ela, as taxas de gravidez diminuem e também o risco dela ter uma complicação na fertilização in vitro aumenta. Então, nesses casos, nós podemos congelar os óvulos ou os embriões e deixar para transferir num outro ciclo com mais segurança. Tem alguns casos também que a mulher está fazendo fertilização in vitro e o endométrio, que é a camada interna do útero, não fica bonito, não fica no tamanho ideal para transferir o embrião. Então, nesse caso, para não perdermos os embriões, a gente pode congelar e transferir num outro ciclo também. Aquele caso de mulheres que necessitam, ou pela idade, ou por algum fator familiar, ou algum fator de alteração na sua parte genética, precisam fazer diagnóstico pré-implantacional. Diagnóstico genético pré-implantacional é quando a gente faz biópsia do embrião e manda para estudo genético antes de botar o embrião dentro do útero. Então, fazemos a fertilização in vitro, e quando o embrião chega no canto do dia, nós tiramos algumas células do embrião e mandamos essas células para estudo genético. E só vamos colocar dentro do útero da mulher os embriões que forem geneticamente normal. Geralmente, mulheres com mais de 40 anos, principalmente, ou quando o cariótipo ou da esposa, cariótipo ou exame genético que a gente faz, tem alguma alteração. Né? Ou se na família existe alguma doença de risco grande de ser transmitido para a criança. E a criopreservação de óvulos e embriões em algumas situações especiais que a gente vai falar mais adiante. Tá? No caso de banco de sêmen e ovos para doação, o congelamento facilita bastante o nosso tratamento, nos dá segurança também no controle de doenças infecciosas. Então, quais são aquelas situações especiais no ciclo de fertilização in vitro que a gente pode não poder transferir o embrião, que pode ocorrer de não poder transferir o embrião, que a gente pode utilizar o congelamento ou dos ovos ou dos embriões? Anteriormente, o endométrio não recebeu, ou seja, que a camada interna do útero não adequada para receber o embrião naquele mês. Nós congelamos os embriões e transferimos no momento mais apropriado. Né? Temos alguns casos também que a mulher está entrando na falência ovariana. O que é a falência ovariana? O número de óvulos unidos, ela tem risco de entrar em menopausa mais cedo. Já tem uma reserva baixa. Como é que a gente sabe isso? Através de um exame de hormônio estileriano feito no sangue e também através de uma ultrassonografia transvaginal que avalia o tamanho dos ovários e o número de folículos. Tá? Quando a gente tem essas situações, a gente pode, se ela não pretende engravidar naquele momento, ela pode congelar seus ovos para engravidar num momento mais oportuno. Se essa mulher vai ser submetida a algum tratamento cirúrgico, por exemplo, de endometriose, cisto de ovário, mioma múltiplo, e essa cirurgia pode levar a um risco dela perder parte do ovário, parte do óvulo e depois não conseguir engravidar, podemos, antes da cirurgia, efetuar o congelamento dos óvulos para que ela mais tarde, caso tenha dificuldade, possa usar esses óvulos. Algumas doenças autoimunes também, que vão ter que fazer alguns tratamentos para doenças autoimunes, algumas substâncias que são utilizadas para tratar a doença autoimune, vão ser tóxicas para as células germinativas do ovário e essa mulher pode produzir óvulos. Caso muito especial é quando, no momento de fertilização in vitro,
no dia que a gente colhe os ovos. O homem, até por estresse, inclusive não congela, colhe os espermatozoides. Aí, nesse caso, nós temos que congelar os ovos, guardar um mais apropriado para o parceiro colher os espermatozoides, para utilizarmos com a que for criobático. Né? Uma situação mais rara e mais especial, mas que com o mundo moderno, com as novas configurações familiares, nós estamos vendo pessoas que fazem mudança de sexo, transgêneros. E essas pessoas que fazem mudança de sexo, elas podem até se sentir com outro sexo, mas podem querer procriar no futuro. Então, elas podem fazer o congelamento de ovos ou congelamento de espermatozoide anteriormente a efetuar essas cirurgias. Né? Então, e uma grande dúvida. Quando a gente usa, congela os ovos ou congela os embriões e depois faz a fertilização in vitro, essas crianças, o congelamento, a criopreservação tem consequências? Essas crianças têm risco aumentado de ter algum problema? Todos os estudos científicos até hoje não mostraram nenhuma diferença no peso da criança nascer, em aumento de risco de anomalia congênita. E quando compara as crianças que nasceram de ovos vitrificados, quer dizer, criopreservado, comparado com crianças que nasceram de óvulos frescos na fertilização in vitro. Então, até hoje não existe nenhuma evidência científica de que o congelamento, a criopreservação de gametas ou de embriões possa trazer consequência no futuro para essa criança que nasce esse procedimento. Com relação ao tempo de congelamento também, os estudos mostram que o congelamento e a estocagem por longa data não causa efeito adverso sobre os resultados do tratamento posterior e muito menos para mais problema nessas crianças. Então, quando a gente congela ovos, espermatozoides, embriões, tanto faz eu congelar por um dia, por um ano, por um século. As evidências científicas atuais mostram que no momento que a gente criopreserva, que a gente congela, as células ficam paralisadas e elas só voltam à atividade no momento que a gente descongela. E esse tempo em que eles ficam congelados não vai interferir nem em termos de resultados de conseguir a gravidez, muito menos em alguma consequência danosa para o futuro bebê. Né? Então, para a gente começar a finalizar, é importante saber que existe a opção de preservação de fertilidade. O médico deve ser o primeiro a conversar com as pacientes sobre isso, principalmente o ginecologista, conversar com pacientes que estão chegando aos 30, 35 anos e que não tem perspectiva de engravidar a curto, médio prazo, sobre a possibilidade de congelar esses ovos. Também sobre essas pacientes que vão ser submetidas a tratamento oncológico ou cirúrgicos, que possam correr risco de perder a fertilidade, que façam essa criopreservação. As técnicas hoje estão bem estabelecidas e a vitrificação de embriões e gametas tem resultados bastante satisfatórios e muito semelhantes com as células frescas. Né? Com relação à criopreservação do tecido ovariano e testicular, é uma técnica ainda experimental, mas que acreditamos que nos próximos 10 anos vai estar bem mais avançado e podendo ser utilizado, principalmente em crianças e adolescentes. Tá? O mais importante é que há um grupo multidisciplinar se preocupando com a paciente, em que o oncologista converse com o médico da medicina reprodutiva, com o urologista, com o médico que faz reprodutiva, que todos juntos conversem com a paciente e ofereçam às pacientes essa possibilidade, que as pacientes saibam que tem essa possibilidade e que isso pode ajudá-la. E mais, o que é mais importante de tudo isso é saber que quanto mais jovem, melhor. Você pode congelar o óvulo em qualquer idade. Porém, se o óvulo tiver sido congelado aos 30 anos, ele vai virar quando você usar, vai ser maior do que se ele tivesse congelado aos 35, que vai ser maior do que se você tivesse congelado aos 40. Mas a gente, de um modo geral, orienta a procurar as pessoas que pensam em preservar a fertilidade, tem a pensar em congelar isso de preferência até os 35 anos de idade, porque teríamos resultados melhores e chances maiores de engravidar no futuro. Então, a gente quer, para finalizar, lembrando que algumas vezes a natureza precisa de uma pequena ajuda. E nós estamos aqui exatamente para ajudar a natureza e ajudar nossas pacientes a conseguir o seu objetivo final, que a gente sabe que o objetivo final é esse. É o bebezinho chegar em casa com esse bebê, constituir sua família, que é a alegria não só do casal, mas de toda a família, dos avós paternos, dos avós maternos. Quero agradecer a vocês pela presença, por estarem aqui participando. E nós vamos nos colocar à disposição para responder algumas dúvidas, algumas perguntas que vocês queiram fazer nesse momento.
Muito obrigado mais uma vez e boa noite. Obrigado, doutor Paulo. Realmente muito esclarecedor. Nós estamos, para você que se inscreveu com antecedência e encaminhou perguntas, nós temos aqui umas dezenas de perguntas, não vamos poder responder todas aqui ao vivo. Para você que está nos acompanhando pelo Facebook, hoje também está sendo transmitido pelo Facebook, as perguntas podem ser enviadas também pelo Facebook. Você que está no Facebook e não acompanhou os slides da apresentação, se você quiser receber a gravação dessa apresentação com os slides, você pode entrar lá no nosso site, aí na tela, vidafertil.com.br, mandar uma mensagem, preencher o formulário, eventualmente até baixar o nosso e-book, se você está interessado nesse ou em outro assunto, basta nos conectar lá pelo site e a gente tem o maior prazer de disponibilizar o material para vocês. Né? Me parece que a mensagem, então vamos aqui a tela, me parece que se alguém tiver alguma pergunta, tanto pelo Facebook pode postar, como aqui no chat, a gente tem um chatzinho aqui embaixo, que todos vocês habilitados a perguntar. E nós já recebemos aqui algumas delas com antecedência. Me parece, doutor Paulo, que assim, a mensagem para levar para casa é a mensagem que a idade é o fator crítico. Né? Se aquela mulher que hoje não está pensando em constituir família, seja por questões de trabalho, seja por questões que não tem o parceiro, que ela se preocupe com a preservação e se preocupe com o congelamento. Muitas perguntas vieram nesse sentido. A primeira delas é, existe um limite de idade para congelar o óvulo? Essa pergunta é muito interessante, porque, na verdade, não existe um limite que a gente, a partir de tal idade, você não pode congelar. Agora, como eu falei durante a palestra, quanto mais jovem a mulher for a idade da mulher no momento do congelamento, maior a chance dela engravidar quando tiver esses óvulos. De um modo geral, a gente recomenda que a mulher pense em preservar a fertilidade antes dos 35 anos. Mas, ocasionalmente, nós recebemos mulheres de 38 anos, 39 anos, que não têm filhos ainda e não pretendem engravidar antes dos próximos 5 anos. Lógico que, mesmo não sendo a idade ideal, se ela congela os óvulos aos 38 anos, ela, quando utilizar esses, ela vai ter uma chance de engravidar por volta de 30 anos. Se ela resolver engravidar aos 44 anos, a chance dela engravidar seria praticamente zero aos 40 anos. Mas se ela aos 44 anos utilizar os óvulos que ela congelou aos 38, ela vai ter uma chance de 30%. Então, lógico que a idade ideal, mas qualquer idade, ou seja, vai ser que ia retardar mais 1, 2, 3, 4, 5 anos para ter a gravidez. E ainda falando em tempo, né, mas não necessariamente em idade, tem uma pessoa que mandou uma pergunta aqui, que ela gera de congelamento. Ela tem prazo para usar esses óvulos? Não. Como eu falei anteriormente, depois que você ela, você tanto faz ela ter um mês por século. Então, o tempo que fica criopreservado não altera a qualidade nem diminui a chance de sucesso. O que a gente tem que lembrar é que também quando a mulher pensa em engravidar, a idade em que ela engravida também é importante em outros fatores. Não em termos de chance dela conseguir sucesso, porque as taxas de gravidez dependem da idade do óvulo, não da idade do útero, não da idade que a mulher tem quando ela faz a transferência do embrião. Porém, a gente sabe que as mulheres a partir de 50 anos, ela começa a ter riscos muito maior na gravidez, risco muito maior na gravidez. Então, a mulher mais velha, ela começa a ter riscos obstétricos, ela tem o risco de pré-eclâmpsia, que é quando a pressão sobe, ela tem risco de ter diabetes gestacional, um risco maior de ter neném prematuro, um risco maior de ter descolamento de placenta, uma série de complicações obstétricas, do neném nascer com o embrião nascer. Então, quanto mais velha ela estiver na hora de transferir esses óvulos, esses embriões, maiores os de complicações obstétricas para ela e para o bebê. Então, o ideal é que essa mulher não deixe passar muito dos 45 anos e a gente acha que os 50 anos é uma idade crítica a partir dos quais, do qual, a partir dos 50 anos, os riscos das gestações aumentam mais ainda. Muito bom. Doutor Paulo, aqui no Facebook, o Fábio está perguntando se ele pode fazer a FIV, né, no caso, provavelmente a esposa dele, e na fase da punção dos folículos, se ele pode congelar alguns óvulos e fertilizar outros. E depois disso, ou tendo embriões, se ele pode ainda congelar alguns desses embriões.
Então, com certeza. Tudo vai depender do número de ovos que a sua mulher vai produzir naquele ciclo. A produção de ovos depende da idade da mulher e da reserva ovariana. Então, tem mulheres que conseguem produzir 10, 15, 20 ovos. Tem mulheres que produzem 4, 5 ovos. Quando você tem uma ação de muitos ovos, a gente pode pegar parte desses ovos, fertilizar e a outra parte desses ovos congelar. É, esses ovos que são fertilizados, a gente deixa eles evoluírem e geralmente a gente transfere 2 embriões de cada vez. Então, digamos que a sua esposa produza 20 ovos. Você congela 10 ovos, os outros 10 ovos fertilizam seus espermatozoides. Desses 10 ovos que você fertilizou, vamos conseguir 4 ou 5 embriões de boa qualidade. A gente vai transferir 2 embriões de boa qualidade e congelar os 3 embriões. Então, nesse caso, você transferiu 2 embriões frescos, transferiu 3 embriões e congelou 10 ovos. E por que isso? Porque a gente sabe que a transferência de embriões dá uma chance boa de engravidar, diminuindo muito o risco de gravidez múltiplas, de trigêmeos, quadrigêmeos. E a gestação múltipla, muito risco do neném nascer prematuro e ter alguma complicação de ficar na UTI neonatal e até de ficar com alguma sequela. Então, dependendo da idade da mulher, a gente geralmente transfere diferença 2 embriões e os outros a gente congela para transferir uma outra tentativa. Se ela não engravidar, congela aqueles embriões e transferir. Se ela engravidar, deixa ele guardadinho. Daqui a 1 ano, 2 anos, que é um irmãozinho, não faz o tratamento todo de novo. Só descongela os embriões e transfere. No momento que não tem mais os embriões, é só descongelar os óvulos, fertilizar com o espermatozoide do homem, marido e transferir. Também não há necessidade de fazer todo o processo de atrevidos, que além de ser bem mais caro, é muito mais desgastante para a mulher. É, e ele complementa, doutor Paulo, perguntando se no descongelamento há alguma garantia que todos esses óvulos vão estar viáveis ou podem não ser viáveis? Não existe garantia de 100% em nada. O que a gente vê atualmente, estatisticamente, é que tanto os ovos como os embriões, 90, 95% dos embriões sobrevivem bem ao congelamento e ao descongelamento e mantêm a chance de gravidade de igual a de se fosse fresco. Bom, então, ou seja, a cada 10 ovos ou 10 embriões congelados, pode acontecer de um não sobreviver. Com a evolução, com a prática das clínicas, isso está se tornando cada vez mais raro. Mais raro. Graças a Deus, aqui na clínica, nós temos muito pouca perda de óvulo de embrião na hora do descongelamento. Mas sempre pode acontecer, porque também a gente não sabe como era a qualidade daquele óvulo, daquele embrião antes de congelar. Ele poderia até aparentemente estar de boa qualidade, mas seria um embrião que não iria ver o dia seguinte. E a gente só descobre isso depois que congela. Então, na verdade, a segurança é bem grande, mas não é uma garantia de 100%, como em nada na vida, muito menos em medicina. Muito bem. Você que está nos assistindo aí no Facebook, como na nossa plataforma webinário, pode mandar sua dúvida. E nós vamos continuar aqui com a Adriana, que mandou aqui direto pelo chat ao vivo. Que é uma pergunta que nós recebemos aqui também de algumas pessoas pré-inscritas, que é sobre a questão da gratuidade. Né? A nossa clínica está aqui no Rio de Janeiro e a Adriana faz até um comentário. Diz que em São Paulo haja um acesso maior ao serviço público e que aqui no Rio de Janeiro muito pouco. Existe disponibilidade desse tipo de tratamento, desse tipo de serviço gratuito pelo SUS aqui no Rio de Janeiro, doutor Paulo? Infelizmente, não. São poucos serviços de reprodução assistida completamente gratuitos no Brasil. Na verdade, completamente gratuito, nós só temos o Hospital Pérola Baita em São Paulo e a maternidade Januário Seco no Rio Grande do Norte, em Natal, da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Temos mais alguns em São Paulo, na Universidade, em Ribeirão Preto, na USP Ribeirão Preto, em Belo Horizonte, na Universidade Federal de Minas Gerais, em Brasília, na Universidade Federal de Porto Alegre, mas nesses locais você tem que pagar menos a medicação, então a paciente acaba tendo que gastar por volta de uns 4, 5 mil reais. Completamente gratuito, só no Pérola Baita e Hospital Maternidade já não havia Natal. Porém, a fila de espera desses lugares é muito alta, é maior de 3 a 5 anos. E só se faz esse tratamento em mulheres até 38 anos. Isso fez a fertilização in vitro de um modo geral. Congelamento de ovos
que seria, eu acho, um problema ainda maior de saúde pública. Eu acho um absurdo o serviço público não ser. Eu sei que o Hospital Pérola Baito em São Paulo, porque o Hospital Pérola Baito é um hospital que também tem serviço de oncologia, e as mulheres que vão ser submetidas a tratamento de câncer de mama, quimioterapia, lá nesse Hospital Pérola Baito, eles são encaminhados, porque o Hospital Pérola Baito é referência no estado de São Paulo, para congelamento de óvulos. Mas, tirando o Hospital Pérola Baito, eu não conheço no Brasil nenhum outro serviço público que ofereça isso. O que eu concordo com vocês, que é um absurdo, quando a gente fala de infertilidade conjugal, 10 a 15% de todos os casais têm dificuldade para engravidar. Quando a gente fala de endometriose como uma doença grave, a gente sabe que a gravidez é a maior maneira de controlar a para ela não progrida. A gente sabe que hoje a utilização de vitro pode evitar a transmissão de doenças genéticas de pais para filhos. A gente sabe que com as técnicas de reprodução assistida, a gente pode pegar óvulos, espermatozoides e embriões para mulheres, homens ou casais que vão ser submetidos a tratamentos quimioterápicos ou cirúrgicos que irão fazer os infernos. Eu acho um absurdo que o serviço público não ofereça isso para a nossa população. Doutor Paulo, tem uma pergunta aqui agora. A Edinalda está nos acompanhando ao vivo lá a partir do seu smartphone, do seu tablet, aqui desde o início. E agora ela fez uma pergunta que parece interessante. A gente não tem a disponibilidade no serviço público, pelo menos não aqui no Rio de Janeiro. E ela pergunta se a doação de parte dos óvulos dela, ela pode ter um desconto na FIV e no congelamento de óvulos? Uma boa pergunta. O que acontece? No Conselho Federal de Medicina, se permite que a doação de óvulos seja anônima e sem fins lucrativos. Então, só pode ser doada a mulheres que estão precisando de fazer um tratamento de reprodução assistida. Congelamento de óvulos estaria incluído nisso. Para isso, essa mulher tem que ter menos de 35 anos. Ela se submete a um tratamento de fertilização in vitro. Metade dos óvulos, ela tem que produzir no mínimo 10 óvulos maduros para que ela fique com metade dos óvulos dela e metade ela doe para uma pessoa que ela não vai saber quem é. Essa pessoa realmente paga a maior parte do tratamento dessa doadora, com isso diminui o custo do tratamento da doadora. Isso é viável sim, mas apenas para mulheres jovens de até no máximo. Então, para ficar claro, né, se uma mulher tem até 35 anos, não tem condições de arcar com seu tratamento e ela passa por um processo de indução ovulatória, ela produz uma boa quantidade de óvulos, mas são suficientes para ela e para a receptora arca com a maior parte do tratamento dela. E o tratamento dessa paciente, que vai doar metade dos seus óvulos, fica bem menos que a metade do custo normal. Então, apesar da gente não ter um serviço público, né, para a mulher que está se preocupando desde cedo com isso, existe aí uma alternativa. Chegou aqui uma pergunta da Juliana, e a Juliana quer saber, não é exatamente sobre congelamento, né, mas é um assunto que me parece interessante. Ela pergunta se é aconselhável ela puncionar os óvulos em um ciclo, né, então normalmente ela está fazendo uma fertilização in vitro, puncionar num ciclo, e depois transferir isso num outro ciclo. Essa recomendação? Olha, você pode, quando faz um procedimento de fertilização dito, você pode transferir, aspirar, fertilizar e transferir no mesmo ciclo, porque a transferência é fresco. Você pode deixar gelar e transferir no ciclo. Os resultados são muito semelhantes isso vai depender de cada situação. Se a mulher com número de óvulos não é muito grande, não teve um risco nenhum de estímulo, o endométrio está bonito, o nível de estrogênio não subiu demais, nem da progesterona, ela pode transferir no ciclo. Se ela tiver nível de estradiol e progesterona alto demais, o endométrio inadequado, qualquer risco de síndrome de peristímulo, ela congela o embrião, espera, mas transfere no outro ciclo. Porque em algumas situações, você pode acabar tendo uma chance menor transferindo a fresco do que transferindo congelado. Então, a gente tem que avaliar cada caso, individualizar cada caso, e todas as duas técnicas podem ser utilizadas com as mesmas chances de sucesso. O importante é avaliar qual a melhor situação para cada paciente em cada momento. Nós recebemos com antecedência, me parece que é um tema também interessante, uma paciente que limpa
E agora ela quer saber se mesmo com a trompa ligada, ela pode ainda congelar os ovos. Com certeza. Se ela ligou as trompas, ela ainda pretende voltar a engravidar um dos parceiros porque se arrependeu de ligar as trompas, mas se ela não quer engravidar nesse momento, ela pode congelar os seus ovos para utilizar mais tarde. Se ela pretender nesse momento, tem sentido congelar os ovos. Você vai fazer a fertilização in vitro, aspirar os ovos, fertilizar com o espermatozoide do companheiro e transferir o embrião. Muito bem. Então, acho que está esclarecido, né? Então, tocamos aqui no tema idade, tocamos no tema serviço público, tocamos no tema doação compartilhada, ligadura de trompas, e as perguntas continuam chegando, né? Agora, pelo Facebook, tem uma paciente que está perguntando se, antes de começar uma FIV, ela pode retirar as trompas por conta de hidropis. É recomendável em quem tem hidrossalpis a retirada de roupas antes da FIV? Com certeza. Isso daí a gente sabe. Primeiro explicar o que é hidrossalpis. Hidrossalpis é quando você tem umas trompas obstruídas na porção distal da trompa. A porção distal é aquela porção mais próxima do ovário, mais longe do útero. Mulher que tem essa obstrução da trompa está entupida na porção distal e essa trompa fica inflamada, cheia de líquido inflamatório. Isso chama-se hidrossalpis. Esse líquido inflamado tem uma tendência de refluir dentro da cavidade do útero. Com isso, ela é tóxica para o embrião, ela acaba levando a um processo mecânico que retira o embrião da cavidade do útero e leva uma reação inflamatória da cavidade interna do útero chamada diminui a chance de engravidar. Então, a gente sabe hoje que uma mulher com hidrossalpis tem a metade da chance de engravidar do que uma mulher sem hidrossalpis com a mesma idade. Então, hoje, é recomendação de que qualquer mulher que tenha hidrossalpis, quer seja unilateral ou bilateral, dos dois lados, antes de efetuar a fertilização in vitro, aquela charada a gente chama de salpingectomia, que é a retirada dessas trompas. Lógico que tem que ser com cirurgião que faça com tirar as trompas mais próximo para evitar comprometimento vascularização da pelve para não interferir na qualidade da produção de ovos. Muito bom. Chegou mais cedo aqui também pelo Facebook uma paciente perguntando o seguinte: SOP, síndrome de ovário policístico, é contraindicação para o congelamento? Não, muito pelo contrário. Pacientes com síndrome de ovário policístico, geralmente elas têm uma reserva muito grande, produzem muitos ovos, e quanto mais ovos ela congelar, maior a chance dela ter embrião bom no futuro. O único detalhe é essa paciente com ovário policístico, a indução da ovulação, porque a medicação que a gente usa para estimular o ovário tem que ser feita com mais cuidado para a gente também não ter exagerado demais, que seja desconfortável para a gente. Mas contraindicação em momento nenhum. Muito bem. Nós temos aqui as perguntas, né? E nós estamos tentando selecionar aqui de maneira que a gente possa responder o maior número de pessoas, né? Nós recebemos aqui, e sem dúvida é uma das questões aí do congelamento de ovos, a questão do câncer e da quimioterapia. Então, nós recebemos aqui, não vamos deixar essas pessoas sem resposta, uma paciente, uma que está em vias de iniciar uma quimioterapia, e a outra que já passou por uma quimioterapia há 4 anos, após o congelamento. Ela quer saber se os óvulos dela podem ter sido afetados pela droga, pela quimioterapia, e eu acho que, em linhas gerais, uma recomendação, né? Eventualmente, para alguém que está acontecendo agora, se você conhece alguém em uma situação como essa, qual é a recomendação? Então, vamos lá. Vou falar primeiro da quem ainda não fez quimioterapia. Para a gente congelar óvulo, criopreservar óvulo, a gente precisa de um tempo curto, de 10 a 15 dias. Antigamente, a gente achava que precisava começar só no segundo dia da menstruação. Hoje, a gente sabe que o ovário produz uma onda de produção de ovos o ciclo inteiro. Então, a gente pode começar qualquer dia. E em 12 dias, a gente consegue aspirar os ovos e criopreservar. Quando uma mulher vai fazer quimioterapia, e ela de câncer de mama, que é o mais comum das mulheres, entre a cirurgia que confirma o câncer de mama, que retira a lesão, confirma o câncer de mama, a extensão da doença e a indicação de quimioterapia. Entre a data da cirurgia e a data da quimioterapia, leva, em média, 45 a 60 dias. Então, nós temos tempo suficiente para providenciar a estimulação ovariana e congelamento dos ovos.
E se essa mulher produzir poucos ovos, dá tempo dela fazer até mais de um ciclo de estimulação para poder congelar maior número de ovos. Um outro detalhe importante é que a gente sabe que mesmo o câncer de mama, a estimulação ovariana para congelamento de ovos não piora o risco desse câncer, não agrava o risco de recidiva, nem resultado pior do câncer no futuro. Primeiro, que o estímulo é um tempo curto. Segundo, que nós utilizamos drogas, que são chamadas inibidores de aromatase, que vão impedir que o estrogênio suba muito, com isso não vai estimular o receptor. Então, é viável, é possível, e existe tempo hábil. Se a mulher já fez a quimioterapia 4 anos atrás, a gente sabe que 50% das mulheres que fazem a quimioterapia podem ficar inférteis. Primeiro sinal de inférteis seria ela não menstruar mais. Então, seria o que a gente chama de amenorreia. Essas mulheres que não ovulam mais, que ficaram inférteis, geralmente elas não menstruam mais. Mas mesmo aquelas que não ficam completamente inférteis, a gente sabe que a quimioterapia prejudica no sentido de que envelhece, entre aspas, aquele ovário em pelo menos uns 5 a 10 anos. Então, essa mulher que iria entrar na menopausa aos 50 anos, pode entrar na menopausa aos 42, 43 anos. Então, é importante que essa mulher que fez a quimioterapia, que está curada da doença, que pretende engravidar, ela faça o mais rápido possível seus tratamentos para engravidar, não deixar, não retardar muito, porque a gente não sabe até quanto tempo seu ovário ainda vai funcionar adequadamente. Muito bom, doutor Paulo. São muitas perguntas, nós estamos aqui fazendo um trabalho aqui de back-office, aqui, selecionando alguns avisos importantes, né? Chegaram perguntas aí sobre a questão das doadoras, né? E a doadora, se você é de 35 anos, vieram muitas perguntas relacionadas a isso, você pode vir aqui na clínica, marcar com um dos nossos médicos assistentes, e um custo sequer adulta, para esse processo de seleção. Né? Então, você não precisa estar público, e as doadoras podem ser recebidas aqui e passar por um processo de seleção com os seus médicos assistentes. Nós estamos caminhando para o fim, vamos fazer aqui uma última pergunta, né? Veio pelo Facebook também, uma paciente gostaria de saber se há um limite de induções ovulatórias para que não haja aí um efeito lateral ou alguma coisa que possa prejudicar. Ela pode fazer quantas induções quiser ou não? Essa pergunta é muito boa, porque muitas vezes a paciente tem medo de fazer esse tratamento mais de uma vez e achando que esse excesso de hormônio alfa possa vir a causar câncer, causar um problema de saúde. Até hoje, todos os estudos que acompanharam antes do câncer de mama, porque o câncer é um câncer que está mais relacionado ao hormônio feminino, ao estrogênio. Então, todos os estudos, até hoje, que avaliam mulheres que fizeram várias FIVs, uma, duas, três, quatro, quantas FIVs precisaram, e mulheres que nunca fizeram FIV, e acompanham e comparam a evolução das mulheres, esses estudos não evidenciaram um aumento do risco de câncer de mama nas mulheres que fizeram tratamento de fertilização in vitro, que usaram estimulação ovariana. Então, a princípio, não temos evidência na literatura que nos faça preocupar com relação a isso. Quando a gente pergunta assim, quantos tratamentos eu posso fazer para fertilização in vitro? O limite, na verdade, depende de dois fatores, financeiro e emocional. Esses tratamentos são caros, emocionalmente é desgastante. A paciente faz um tratamento e não engravida. Faz um tratamento e não engravida, também fica emocionalmente muito abalada. Então, eu sempre falo que os tratamentos de fertilização in vitro são caros do ponto de vista emocional e financeiro. Então, o limite, o momento da paciente desistir de fazer o tratamento, é ou quando financeiramente já se tornou inviável, ou ela está prejudicando o resto da sua vida financeiramente por causa desses tratamentos, ou quando emocionalmente ela também já está esgotada, emocionalmente cansada de continuar insistindo. Então, não tem um número, 1, 2, 3 ou 4, depende muito da capacidade financeira de cada um e também da capacidade emocional de continuar insistindo, continuar com disposição, com fé e com vontade de correr atrás desse sonho. Então, é uma coisa muito individual. A nossa função como aqui não é para dizer para ela que ela é obrigada a continuar, que ela tem que parar. A nossa função como médico é aqui de apoiar a sua decisão. Então, nesses momentos, é o momento da paciente conversar com seu médico, com seu especialista de reprodução, sobre suas angústias, sobre as suas ansiedades, e juntos tomarem a decisão que vai ser mais confortável e vai causar o maior bem-estar. E a minha obrigação vai ser de apoiá-la na sua decisão. Se a
sua decisão for de uma vez, eu vou te apoiar. Se a tua decisão for de suspender o tratamento, parar o tratamento, ir para outra coisa, ou ovo doação, ou passo de criança mesmo, procurar adotar uma criança, a nossa função aqui é te apoiar, te respeitar e te ajudar a encarar essas decisões tão difíceis. Bom, doutor Paulo, muito obrigado. A gente vai chegando ao fim, quero agradecer aí a presença de todos que estiveram aqui, tanto na nossa plataforma de webinário, como ao vivo pelo Facebook. Se a sua pergunta não foi respondida, se você tem alguma dúvida adicional, você pode entrar em contato conosco, seja pelo chat lá no horário comercial, vidafertil.com.br, seja pelo e-mail atendimento@vidafertil.com.br. Nós estamos aqui à disposição para esclarecer tudo aquilo que for necessário no auxílio aí ao seu tratamento e no seu sonho de ter um filho. A gente gostaria de encerrar, né? Ano passado, a vida completou 1.000 bebês nascidos, nós temos um jeito bonito, que a gente gosta muito, e nós gostaríamos de encerrar deixando aí esse vídeo para vocês. Eu também queria dar uma boa noite a todos que participaram, agradecer a presença de todos, agradecer ao Marcos, a Lu, que está aqui com a gente participando, sem eles aqui no nosso serviço, que a gente pudesse efetuar esse tipo de trabalho. E mês que vem, nós, se Deus quiser, estaremos de volta com outros webinários, sempre com assuntos que possam esclarecer e ajudar vocês a ficar mais bem informado e tomar a decisão acertadamente. Muito obrigado, boa noite.